verdade. Preciso terminar de queimar essa zona infestada. Saquei. Acho que vou voltar mais tarde. Queimar esses ninhos. Ah, é verdade. Preciso queimar o resto desses ninhos. Ah, vou voltar mais tarde. Terminar de queimar esses ninhos. Enfim, Jesus. Combustível. Pode ser útil. Usar isso aqui. Isso deve ajudar. Beleza, sucata. É? Isso deve servir.
Por aqui só tem assassinos, vagabundos e bandidos. Já resolvo. Aguenta aí. Oh, não é nada seguro aqui na merda. Eu sei onde tem um acampamento. Acampamento? Onde? Onde? Me mostra. Eu vou. No Lago Diamond tem um acampamento da milícia. Pergunta pelo Capitão Corey. Ah, eu já era. Puta que pariu. Saca, muitíssimo obrigado, cara. Meu nome é Deacon, eles me conhecem. Não para e não deixa ninguém te ver.
Sim, precisa disso. Você tá vendo coisas. Muitos assassinos. Eu não posso deixar nenhum escapar vivo. Eu vi alguma coisa. Eu vi alguma coisa. Tem alguém atirando. Agora te peguei. Vamos lá! Isso! Pra cima dele! Se abaixa! Preciso recarregar! Tô gostando agora? É boa! Ele atirou em mim! Yeah. Baixa! Quantos de você aí? Ah, não importa. Não é o bastante. Agora eu te peguei. Pra trás! Beleza.
preparado pra começar. Esse foi o último. Acho que acabaram os dias de emboscadas por aqui. Beleza. Onde vocês esconderam o abrigo, hein? Eu sei que tinha um. Preciso disso. Abrigo, isso tá aqui. Olha, que prático. Um mapa todo anotado. Beleza, acho. Acho que eles não precisam mais dele. Sentindo o cheiro. Deve estar perto. Outro ninho. Bora. Ai,
Que cheiro de ninho. Deve ser por aqui. Bem por aqui. Outra ali. Hora de queimar. Tá aqui.
Pronto, nunca falha. Vamos ver o que temos aqui. Um injetor. A Nero tinha altas paradas legais. É melhor prevenir. Jesus, isso é que é dedicação ao dever.
Deve ter um ninho por perto. Oh, que fedor. Cadê, ninho do caralho? Deve estar por perto. Servo na pista. Tem coisas que nunca mudam.
outro sinalizador. Isso, um injetor da Nero. Vamos ver se ainda funciona. Vivendo melhor com a química. Aí, você tem turno amanhã? Esqueci de ver esse cara. E você? É, o comandante me escalou 4 dias seguidos. Sabe se ele pode fazer isso? Ele fez isso. Beleza. Bom, é lógico que pode. Temos muito trabalho e não muito tempo. Tá, eu sei. Porra, vapor. Qual é? Estou arrancando o nosso corpo. Preciso arrancar mais. Ué, não sobra tempo pra jogar damas nos abrigos aquecidos de vocês? Mas que vida sofrida. Eu preciso matar todos. Todos esses filhos da puta assassinos. E aí? O que foi isso? Quantos ainda sobraram, hein?
Temos um! Quantos vagabundos vocês ficaram lá embaixo, hein? Anda logo! Você aí. Mata eles! Não sobrou muita munição. Vou ficar com isso. Thank you.
vocês já eram. Gostaram, hein? De sofrer uma emboscada? Gostaram? Filhos da puta, assassinos. Ah, beleza. Vamos ver se eles tinham um abrigo subterrâneo por aqui. Ah, uma escotilha. Isso, tá aqui. Opa, um mapa. Parece que marcaram muita coisa nele. Ah, o que é isso? Criação? Sim, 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 beleza. Ugh!